Rasa ZH. O que eu fui para ter um irmão desses? Cantor, eu sei, legal. Eu faço as coisas, mas pelo amor de Deus, não precisava gritar. Se fosse meu pai, já teria morrido. Passará continuação. Deixa. Pelo menos ele é. Pelo menos é o meu irmão, né? Fazer as coisas legal. Eu não posso mentir nisso. Mas alguma coisa que ele é um pouquinho irritante. Isso sim, eu tenho certeza. Ei, Sullivan, por que você parou de cantar? Você cantava cantando muito bom. Muito bem. Nada não. É porque alguma coisa tinha aparecido ali na frente. Aí eu parei para ver se era de verdade. Eu ia lá, só que sumiu na hora. Deve ter ido para outro canto. Não é normal. Sim, deve ser normal. Você tem razão. Eu não preciso me preocupar com isso. Deve ser normal. Eu nem sei o que você falou, não entendi, mas vou pedir que eu entendi.